Olá pessoal, meu nome é Lucas Rafael e vou falar sobre o projeto Aplicação de Metodologias Ágeis para a Criação de Infraestrutura de Back-end e Front-end. Tendo em vista que aplicações de cidades inteligentes estão cada vez mais presentes no cotidiano dos cidadãos, essas aplicações possibilitam o fornecimento de informações providas por órgãos públicos de forma que agilize a realização de tarefas por seus usuários, e, por exemplo, a situação do trânsito, alertas meteorológicos, etc. Mesmo sabendo que esse serviço deve ser garantido a todos como direito constitucional, nem sempre essas aplicações são acessíveis a todos os indivíduos. É o caso das pessoas com deficiência e idosos, pois tais aplicações nem sempre são adaptadas a esse público. Esse projeto tem como objetivo criar soluções e adaptações para o atendimento e acompanhamento a idosos, tornando a cidade, além de inteligente, também inclusiva. A primeira etapa do projeto foi o levantamento das necessidades dos usuários finais, assistentes sociais, enfermeiros e técnicos em enfermagem, envolvidos no acompanhamento a idosos. Foram realizadas entrevistas e foi empregada a técnica de observação, realizada pela captura de vídeos dos profissionais realizando suas atividades. Garantir uma entrega coerente em relação aos objetivos definidos e com a execução bem feita é o principal desafio de qualquer projeto. Pensando em maneiras de facilitar esse projeto, foram criadas metodologias ágeis. Essa metodologia busca alinhamento melhor entre a equipe, de forma a transmitir mensagens mais claras, mantendo os esforços em busca do objetivo final. Para garantir essa otimização dos processos e aumentar a eficiência da sua empresa, algumas práticas são utilizadas. O Scrum é um framework de gerenciamento de projetos, desde a etapa de organização ao desenvolvimento ágil de produtos complexos e adaptativos, buscando o valor máximo. Embora muito utilizado por equipes de desenvolvimento de software, os princípios desse conjunto podem ser aplicados a todos os tipos de trabalhos em equipe. Foram empregadas ferramentas de comunicação em equipe de colaboração, como Trello, e passou-se a implementação em paralelo do front-end e do back-end da aplicação SeCuida, Sistema de Cuidados e Acompanhamento a Idosos. As entregas incrementais foram apresentadas regularmente aos usuários e os ajustes foram implementados. As principais funcionalidades providas pelo sistema são: cadastro geral de moradores e dos idosos, cadastro das informações relativas à saúde dos moradores, as fichas de evoluções e fichas diárias, e foram adicionados mecanismos de consistência de dados e de visualização de informação em forma de gráficos. Devido às restrições impostas no período da pandemia causada pelo Covid-19, não foram realizados testes que deveriam ser realizados quando forem oferecidas condições de segurança para sua realização.